começar. Parabéns a todos os psicólogos, vocês estão fazendo 50 anos, né? Espero que façam mais 500, mais 5 mil, etc. E aí, a gente quer lembrar que todos nós somos compromissados um com o outro, né? Nós somos 7 bilhões de pessoas, mas nós somos um só. Você é uma parte de mim, você é uma parte de mim, todos são uma parte de mim. E todos temos compromisso um com o outro, né? Se a gente se conscientizar disso, as coisas ficam mais fáceis, né? Existe não só viver, mas existe conviver, que é o importante, né? Eu acho que vocês podem ensinar as pessoas a conviver.